Segunda cozinha. Banheiro. Quarto. Outro quarto. Outro quarto, sem janela. Dá certinho, porque ainda tem um espacinho aqui. Uma área de claridade. Guarda-roupa. Banheiro social. Com água de energia solar. Ar-condicionado. Escada. Em pé. Laje da casa e a vista. A vista é o ABC. A lista da casa. Tem uma área aqui, uma pia, energia solar, armários e o resto da laje. Essa vista aí. A vista da laje. É o ABC. Ó, o ABC. É fazer compra é na hora. Essa é a vista da laje. Aí para colocar vassouras, tô de vidro. Essa porta linda que dá acesso à garagem. Tem uma ducha. Na varanda, eu tô com a piscina. Olha, bem espaçosa.